Oi, que bom encontrar você aqui. Sabia que esse site foi feito especialmente para você? Curte, compartilha. E não esqueça de se inscrever. Beijo. Vou abrir o jogo para vocês, é fantástico. Entendeu? É fantástico ser o alvo do amor de gente que a gente nem conhece, né? Às vezes a gente passa assim na rua, aí vem aquele olhar assim como quem... Opa! Tipo, né? Te conheço há muito tempo. Vim cheio de carinho, de amor pra dar. Isso é ser famoso. A gente receber carinho das pessoas que às vezes a gente não... Às vezes não, a gente realmente não sabe nem o nome, mas a pessoa olha pra gente e fala... É, isso que eu quero dizer pra vocês. É fantástico. Depois de 15 anos, graças a Deus, eu ainda sinto tremor dentro de mim toda vez que aquela bolinha abre, galera, e escuta esse coro dizendo: Xuxa, eu te amo! É demais. Agora, gente, tem gente que busca o sucesso a vida toda e não consegue. E tem gente que consegue. Até com certa facilidade, não é? E às vezes joga tudo fora. Porque um artista, apesar de toda a fama, é um ser humano normal. Só não é comum, mas é normal, né? Erros, acertos. Nenhuma vida de artista é comum. Por isso tem artistas que são descobertos ou inventados. E tem artistas que se descobrem e se inventam. Ela se inventou. E o público ganhou uma artista. Vamos receber com muito carinho o mais novo sucesso da TV Globo. A apresentadora Ana Maria Braga! Da gente, a vontade de fazer as coisas, né? E o que você estava dizendo agora, de dar aquele... parece borboleta, não parece? Parece. Aí, quando eu sinto hoje, segurando o microfone do seu planeta, né? Pra mim... Vai. Lembra que a gente falava, que você falava, o Louro é fofo, né? O Louro, eu falava assim, mas eu quero tanto te apresentar o Louro, né? E ele é o filhote da gente que faz a... que faz o coração ficar mais feliz, né? Na referência. Vamos comer embaixo da mesa. Aí hoje me perguntaram assim, né? Você vai ficar aqui embaixo da mesa também? Mas aqui, tu vai fazer? Vão deixar você passar embaixo da mesa lá na Globo, né? Falei, claro que vão. Imagine, se vão fazer o filme do King Kong, vão tirar o King Kong e o King Kong sou eu. E esse tem sorriso, né, gente? Que maravilha. Claro que vou passar Bem-vinda, embaixo da mesa. Bem-vinda, por favor. Obrigada, obrigada. Sente-se aqui. Ai, que medo. Por favor. Ai. Fica mais
Ai, gostoso aqui. Eu tava olhando a semana passada, né? O Leonardo sentado aqui. Aí eu falava assim, ai, deve ser de fio. Nem imaginava que eu vinha aqui nesse domingo agora, né? Ai, mas tava tão boa a entrevista. Tava legal, não tava? Muito boa. Todo mundo falou aqui. Tava gostoso, tava. Você ficou, assim, sem gracésima quando ele disse que queria te paquerar. Eu achei uma delícia, né? Porque ele é uma ele pessoa. Ele veio preparado muito pra me derrubar, ele veio. Mas agora na boa, né? Foi uma delícia. Eu primeiro gostaria de perguntar pra você. Além do apelido Neném. Neném? Como neném. Você descobriu que me chama de Neném? Mas você não sabe que eu já sei. Ah, e agora? Neném. Por que Neném? Eu acho que é carinho, né? Quem te deu esse apelido? O Carlinhos me chama de Neném. É. Chuchu, Neném. Oh! O amor é lindo. Eu sou meio manhosa, deve ser por isso. Agora eu vou fazer a pergunta que todo mundo me pediu. Todo mundo lá em casa falou, você vai fazer intimidade? Você tem que fazer essa pergunta, você tem que fazer, eu acho que todo mundo quer saber. Por que que você usa a luvinha? Ai, gente, agora virou frescura mesmo. Porque implicaram tanto com a luva que virou frescura. Na verdade, eu pesco muito, eu adoro pescar. E passo horas e horas. Se me deixar, eu fico de sábado de manhã até domingo de tarde dentro de um barco pescando. E eu sou muito branca, eu sou tão branquinha quanto você. E quando você pesca e fica muito tempo pescando, não há protetor solar que segure, né? Então a minha mão ficou muito manchada, de manchas de sol. E trabalhando na televisão com culinária, a câmera muito perto, era uma coisa que me incomodava muito. E eu resolvi fazer uma aplicação de laser. E para fazer a aplicação de laser, você não pode tomar sol e nem a luz do estúdio. Eu ficava 5 horas no ar, então aquilo fazia mal. E o médico falou, olha, bote uma luva cirúrgica, alguma coisa, ficava muito feio. Então eu inventei essa luvinha, cortei os dedos e comecei a usar. Falaram tão mal, pichou e tudo, né? Que eu sou muito teimosa, eu sou ariana, teimosa, gosto de fazer ao contrário, eu, sabe? Que nem eu. Entende? Aí eu falei, então tá bom, então sarou, não tem mais nada e eu uso a luvinha. Porque ficou, aí porque todo mundo reclamou, olha lá, tá perfeitinho, pode tirar. Tem nada mais, tá? Tá até a marca do sol aí, só. Olha mesmo, não mas tem a nada, mão tá bonitinha, gente. Tudo. Tá bom, então continua usando. Pronto, agora você agora falando desse negócio que os jornalistas, as pessoas picharam, algumas pessoas se chamam de Ana Maria Brega. Chamo, te incomoda, chamo. Não é isso? Não. Hoje, inclusive, eu tava conversando com alguns jornalistas, então eu disse o seguinte, eu tenho o maior orgulho quando me chamam. No começo me incomodava. Mas aí eu descobri que para essas pessoas que usam esse termo, que pretende ser depreciativo, na verdade está me colocando muito mais perto do povo brasileiro. Porque o povo que assiste televisão e 99% da população brasileira que tem acesso à informação pela televisão, né, poderia ser chamada de brega tanta quanto eu, né? Que é uma forma simples de ser. E o simples é muito difícil, às vezes, das pessoas entenderem, né? Eu acho que é o mais difícil. Então, eu fico muito orgulhosa, porque eu não gostaria de ser a chique, né? E estar distante do olho, da emoção, do sentimento, de um povo que eu respeito, admiro e faço parte dele. E eles gostam do meu jeito de ser. E respondem isso na audiência, respondem isso no carinho, nesse carinho, né? Respondem isso com a emoção que eu vejo desse olho que você vê na rua, com o respeito com que trata o meu trabalho, né? E não é à toa que hoje eu tenho o privilégio de estar sentada aqui com você. Não é à toa, né? É porque eles me deram isso. Eu não consegui nada, né? Eu só estou sentada aqui hoje porque eu tenho gente que me entende lá do outro lado. E mesmo com toda a minha breguice, breguice com muito orgulho, né, com muita paixão por ser povo brasileiro, e eu faço parte dessa galera com o maior carinho. Não quero ser chique. Ah, não quero ser chique. Vem cá, você, esses 2 meses aí que você ficou férias forçadas, esses 2 meses, o que você ficou fazendo nesse tempo aí? Ai, é um horror. É um horror, né? 70 dias. Imagina. Sem saber pra onde ir. Eu fiquei doente antes de entrar aqui na Globo. Também tive essas férias. Me contaram. Eu fiquei doente, fui pro hospital, fiquei estressado. O médico examinou. O médico examinou e disse, ela tá estressada porque ela não tá trabalhando. E eu lá. É verdade. É um terror, é um terror.
mas serviu para duas coisas, né? Primeiro, para exercitar a paciência. Que nós não temos arianos. Nenhuma, nenhuma. Aprendi a exercitar a paciência. Mas dói noite sem dormir. Todo mundo fala, ah, tá de férias. Que férias? Você não dorme, né? A cabeça não para um minuto. Mas aprendi a exercitar um pouco, e eu acho importante a gente aprender a ser mais paciente, né? Com a vida. Aprendi isso e aprendi outra coisa, que eu vou agora aplicar no novo programa. Que eu aprendi o que, que as pessoas fazem em casa quando estão assistindo o programa que eu faço de tarde. E o que elas fazem? Pois é, um terror. Tem que fazer alguma coisa, tem que ter um programa. Pra ver. Não, tem. Ai, que aflição, né? Como... Viu? É, precisa ter bom humor. As pessoas são muito mal-humoradas na televisão. Não tem... Ou tem um filme, que é legal, você vê e você se envolve nele. Mas as pessoas não são elas, não são, sabe? Não... Sorrir é bom, então contar piada é bom, então, sabe? E aí, então, eu inventei. Aí eu comecei a fazer as minhas bagunças culinárias, aí eu fui pra cozinha, e aí aperfeiçoei um monte de coisa que vou estar trazendo. Como é que tu não engorda, hein, Ana? Comendo... Passa embaixo da mesa. Mas é uma simpatia? Come, come, passa embaixo isso, da mesa. Dá umas garfadinhas, passa embaixo da mesa. São os cachorros, Só os cachorros, né? Isso é tudo vai ter no teu programa? Isso vai. Tudo vai ter no teu programa? Eu acho que são coisas que foram criadas, são gadgets, que eu acho que eu espero poder fazer e foi me garantido por toda a direção da Globo de que realmente a característica da Maria Braga continua, né? Eu falei, embaixo da mesa, embaixo da mesa. Com o cachorro, com o cachorro. O louro, o louro. O louro tá aqui, não tá? O louro tá, eu trouxe o louro hoje pra falar. Oi, louro! Gente, eu amo o louro, eu amo o louro José. Oi, louro. Louro José. É a Xuxa! Vem cá, louro. É a Xuxa. É a Xuxa. Louro, olha, o toquezinho. Vai conversar com a Adamastor Pitaco. Xuxa. Você vai ganhar um monte de piada nova e vai ganhar todas da Ana Maria. Ah, não vai. Agora ele viu morre. Viu só? Onde é que você estava escondida? Uma piada agora. Agora não, aqui uma na pegadinha Globo, boa. Uma pegadinha. Pegadinha. Pegadinha nova. Pegadinha nova. Novidex de pegadinha. Ai, meu Deus. Essa é nova. Qual? O que é um monte de pontinho brilhando e virando? Brilhando e virando. Brilhando e virando. Brilhando e virando. Não, deve ser. Deve ser um monte de formigas com... Eu não sei. É, com a aparelho não. Dentro de uma máquina de lavar. Assim. Não, não, não. Não é. Não é? Brilhando e girando. Brilhando e girando. É o planeta Xuxa. Caca! Isso é porque você falou que ele ia ganhar de mim. Caca! Me aguarde. Eu acho que eu estou amando. Você fala, conta pra Xuxa, por que que você tá tão entusiasmado de vir aqui? Pintou o clima. Pintou? Pintou o clima. Ele já era apaixonado por você antes. Moro? Olha a música. Loura, I love you, louro. Pode fechar a boca, louro, é verdade. Olha o olho. E ali do Louro José, muita coisa vai pintar também? Vai. Mas o mais importante é ter você, né, Ana? Não, eu me chamaram pra fazer malhação. Malhação? Eu vou trabalhar na malhação. Por que você quer fazer malhação? Ah, fazer uma ginásticazinha básica. Básica? Eu preciso me manter pro meu amor. Oh! Aí, compadre, vai ser carioca. É, compadre, é mó onda aqui o Rio, meu irmão. Ela tá solteira, hein? Eu também. Eu tô solteira. Ah, tá solteira. À procura de um amor. Ai, ai. O que é o destino na vida de um louro? Mas, Ana, conta mais um pouquinho pra mim. O que a gente pode esperar, além desse seu sorriso, do louro, fazendo a gente rir? E o que mais? O que tem mais aí? Em São Paulo, comida! Comida! Que mais? É, comida é boa. Eu acho que bom humor, alegria.
força para acreditar naquilo que a gente acha que vale a pena acreditar, que é viver e acreditar que cada um pode. Você faz isso tão bem aqui, né? Eu assisto e de repente eu vejo você de uma sua forma, com o seu jeito, né? Dizendo para as pessoas que elas podem, né? E você prova isso, né? A cada programa se prova mostrando que se você quiser dentro do seu coração, né? As pessoas podem ser o que quiser, basta acreditar, acreditar no sonho. Você faz isso de uma forma maravilhosa. E você acreditou, amiga? Eu acreditei. É. E o sonho é possível. Você queria isso que está acontecendo com você agora? Ou você nem imaginava? Às vezes, lá no meu subconsciente, eu ousava, que é uma ousadia, né? Você imaginar trabalhando, você colocando o seu trabalho na quarta emissora do mundo, né, na primeira emissora do país, com toda essa tecnologia, com toda essa capacidade de fazer e fazer com amor, que a gente sente que as pessoas trabalham com amor aqui, né, tem uma áurea, tem uma coisa especial. Então eu ousava sonhar, mas eu achava que o caminho tinha um pouco mais ainda. E Deus me deu um presente, sabe, pulou uma etapa da minha vida com esse presente. E é Deus mesmo, né? Mas eu acreditava muito, né? Que um dia eu não ousava nem imaginar que estaria aqui, mas eu sonhava, tá? Eu acho que o que vale é sonhar, né? E trabalhar por esse sonho. E isso você faz bem, né, Mãe? Eu vi uma pessoa falando, não paga nada, não custa nada sonhar. Não custa. E eu acho que o mais importante não é só sonhar, é acreditar no sonho, né? Na possibilidade de você realizar, correr atrás e tudo mais. Ana, eu queria falar agora um pouquinho de você, o teu lado neném, o Carlos. Ah, neném, o Carlos. Acorda, menina, vem cá! Me conta um pouco como é que vocês estão, como é que você descobriu que você estava apaixonada pelo Carlos? Quando? Como é que foi essa história aí? Conta pra gente. Aí eu acho que é de repente, né? É o olhar, é o cheiro, a presença. E não foi uma coisa assim que de repente você olhou e se apaixonou, né? Eu acho que também, com algumas pessoas podem até acontecer assim, você olhou e falou, ah, é esse que eu quero na minha vida, mas no meu caso com ele não foi, né? Todo mundo sabe, não é segredo, ele era meu segurança. Eu nunca tinha tido um segurança na minha vida, né? E devido a um assalto que eu sofri, enfim, eu falei, não posso ir, São Paulo está muito violento, né? E já estava naquela época. E aí, de repente, o Carlos veio trabalhar com uma outra equipe, com a empresa dele. E ele saía comigo de manhã, me levava para o trabalho e voltava. E foi acontecendo uma transformação dentro do meu coração. Eu estava já sozinha de coração, né? Meu coração estava com tudo disponível, mas eu não conseguia olhar ninguém. E de repente aquela pessoa doce, séria, né? Que pouco falava, ele pouco fala até hoje, continua sério, né? Foi me envolvendo pela forma de ser, né? Reto, bonito de caráter, né? De paz, né? E aí eu me apaixonei mesmo. E aí era um drama pra mim, né? Eu me sabia apaixonada por ele, né? Mas a gente tinha toda uma postura de, né? De patroa, na verdade, né? E eu senti um sofrimento. Bom. É bom sofrer por amor. E a sua família aceitou isso na boa? A minha mãe teve um pouco de resistência, né? Meus filhos me entenderam, porque viviam comigo, sabiam o que eu sentia com relação à vida e às coisas. A gente sempre falou muito a verdade. E aí eu tinha medo dele não estar sentindo a mesma coisa que eu, porque até aí pode ser um ledo engano. Quem tomou a iniciativa, você ou ele? Ah, fui eu. Eu tinha que saber, né? Como é que você chegou papum assim? Trabalhei um dia e tal, mas tinha uma certa coisa, né? Porque também você não fica sonhando sozinho, né, ator? De vez em quando eu olhava assim, eu falava, será que é? Meu Deus, tá maluca. Aí um dia eu falei, ai, não dá mais, né? Aí eu olhei bem e eu falei, aí se não for nada disso, né? Ele segue a vida dele e eu sigo a minha, não vou ficar com esse sofrimento, né? Aí eu olhei no olho mesmo e falei, tem um negócio pra te dizer mesmo. Eu tenho um negócio. Você tá vendo como é? Olha, Louro, olha pra mim, eu tenho um negócio pra te dizer. Eu também. Daí continua aí você chegou e falou. Aí o olho dele já me dizia tudo, ele tava querendo que eu dissesse isso, né? Porque caramba, era recíproco, era
Mas ele não ia tomar iniciativa, não, né? Não ia. Era uma situação muito constrangedora pra ele. E ele tava pensando a mesma coisa lá do outro lado. Tô louco, tô maluco, imagine. Onde é que já se viu? Mas foi legal, né? Foi, e hoje vocês... enfim, é o amor da minha vida. E vocês vivem assim, esse momento assim, como... essa coisa cheia de amor e carinho o tempo todo, legal? Ele é muito especial. Agora, eu acho que essa é uma prova mais que nunca, né? E isso eu queria que as pessoas ousassem, né? Porque se a gente não ousar brigar por aquilo que a gente quer, independente de todo mundo tá falando ao contrário, independente de todo mundo meter o pau, independente do vizinho, independente... se você... As pessoas meteram muito pau, Ana? Ah, é natural, né? Não é meter o pau, mas olhar... Ficar contra. É, né, e dizer como, né? Porque as pessoas não olham as pessoas pelo que elas têm dentro da alma, pelo que elas são de honestidade, hombridade, seriedade, caráter, né? Inteligência. Não, as pessoas olham que classe social pertence, né? Tem dinheiro, não tem dinheiro... É, sabe, quantas faculdades fez, quantas vezes foi pra Europa, que sapato usa, qual, né? É a marca? A marca do sapato, né? Na viaja do quê? Vai comer em que restaurante? Aquela gravata, né? Aquele perfume. E as pessoas julgam isso e é inevitável que isso aconteça numa sociedade consumista como a nossa. E ele não tinha nenhuma dessas marcas, né? Ele não carregava nenhuma grife. A maior grife que ele tem é o coração dele, é ele, né, como pessoa. E as pessoas não admiram isso. É uma pena dizer, mas as pessoas realmente... E às vezes não tem coragem. Mas o mais importante é que você admira, isso. E você viu isso. É. E aí vocês estão juntos, isso que é legal. É, mas não é muito fácil, né? Não, ou não seja, é fácil. Enfrentar a barra porque você trabalha, você está perto uma de artistas e tudo. Grande. Então tem ciúme, tem bate-boca e tudo isso não é muito fácil. Não, hoje em dia eu acho que ele mesmo, né, já se posicionou e as pessoas o respeitam muito. Quem o conhece o respeita, né? E eu acho que é isso que importa pra mim. Você é uma pessoa que já traiu? Já. Eu acho que a gente trai quando a gente não ama. Eu já traí, sim. Já. E você falou? Não. No momento da traição, não. Mas falei depois. Né? Tem que falar. Aí houve a separação aí. É, não. E pra namorado mesmo. Não é só... No caso desse meu último casamento, a gente já tava separado. Então eu não tinha que trair ninguém, né? Mas a gente se separou porque a gente tava se traindo na emoção. Uhum. Eu nem conheci o Carlos, né? A gente se separou porque já não tinha mais, era mentira, né? A gente já não deitava junto com o mesmo tesão, né? A gente não tinha a mesma pele, a gente não tinha o mesmo beijo. Você fala muito essa coisa de pele e cheiro, pra você é muito importante essa coisa de cheiro, não é? É, pra mim, eu acho que uma relação, pra ser gostosa, né? E tem que ter um sexo bom pra duas pessoas viverem legal. Não que o sexo seja o fundamental da vida, mas eu acho que faz parte, sim. Quem diz que, ah, isso é bobagem, não é verdade. Você não consegue viver com uma pessoa só na base da amizade se todos dois são saudáveis, né? Uhum. E se dizem felizes. Eu acho que por isso que o cheiro é importante, né? Faz parte, o toque, o cheiro. E o que você acha que uma mulher não deve fazer na frente de um homem? Ah, eu acho que não deve ir no banheiro na frente do homem. Eu acho, sabe? Fazer o número um ou o número dois? Não deve soltar pum! Né, Loura? Mata o coitado! Nem fazer nem o número um, nem o número dois? Número um, hein? Às vezes você tá muito apertado, fazer um xixi, não, acho que não é de morrer. Uh-huh. Mas o resto... O outro? Não. Eu acho, né? Uma questão de cheiro. É uma questão de cheiro. Ah, eu acho ideia. Que perde um pouco a graça, né? Não que... E claro. O homem, o que não deve fazer? Também isso? E ficar numa posição... Sabe esses caras que às vezes não tem muita postura, assim? Porque tá em casa mesmo, então fica tudo desdaneado. Aí senta, a frente da televisão fica aquele negócio, aquele barrigão pra fora, né? Assim. Barrigão pra fora, coçando o saco. Muito feio. Então, não é legal, não é? Eu acho que tem que ter um pouco de, né? Respeito, assim, não é só postura, pela coisa bonita, né? A gente tem que se fazer bonito. Não, não deixar chama. Perder o encanto, né? É. E você dedo faria? No nariz. E você faria tudo por amor? Ou não? Tudo não.
tudo, não. E a sua mãe, a relação com a sua mãe, como é que é, Ana? É boa. Mamãe tem 82 anos, é uma doçura de pessoa. Você fala tudo pra ela também? Não, não, não. Eu sou filha única. Você falou sua primeira vez pra ela? Não, não, não tinha essa, não tinha. Essa abertura? Não. Você falou pra sua? Falei. É, a sua mãe é especial, né? A minha também é. Mas nesse aspecto, não, não... Mas eu demorei, não falei na hora também, não, pra ela. É, a dona Alda é mesmo, especialista. Por sinal, tá viajando, né? Tá viajando, tá lá com a Mara. Fez mais de... Mas vem pro aniversário, vem, ai, dela se não vier pro aniversário de Sasha. Louro, tu vai pro aniversário da Sasha, Louro? Ai, Louro, vai ter... Ah, eu vou sim. 28. Vou levar presente pra Sasha. Legal, Louro, só você leva, leva a Ana pra mim, tá? Afinal, ela precisa conhecer o futuro padrasto dela. Então deixa eu fazer minha rapidinha, vai, minha rapidinha. Vamos, Ana. Vamos. Vida. Vida, amor. Amor. Amor, paixão. Morte. Perda. Saudade. Tristeza. Dinheiro. Nem tudo. Família. Tudo. Mentira. Nada. Inveja. Morte. Sucesso. Depende. Amigos. Poucos. Sonho. Todos. Uma frase. Eu te amo. Obrigada. Vai valer a pena eu falar olhando dentro dos teus olhos, porque você sabe que não tem por que eu mentir. Bem, enfim. Eu tô há 15 anos aqui na Rede Globo. Assinei o contrato agora, mais 3 anos, né? Que bom! Ah, vocês não sabiam dessa, né? Mas, pô... E eu posso dizer uma coisa. O artista, por mais vaidoso que seja, eu acho que quando vem aqui pra Rede Globo... É, só não dá certo, só não vai acontecer mesmo se ele não quiser, porque ele recebe o apoio geral total dessa casa, entendeu? Essa casa é muito boa, é muito legal. Tem profissionais, tem, sabe, muito carinho das pessoas. Se você é um bom profissional, as pessoas te apoiam e muito, sabe? Não acontece se realmente você não der o teu melhor. E o que eu quero te dizer é que eu tenho certeza que essa casa... que é uma super casa, ela não dá, sabe, passos errados. E o fato de ter ido até você, ter te procurado, e você tá aqui com a gente, é porque realmente você é uma ótima profissional. E a gente tá aqui, tá todo mundo perto de você para te dizer, como ela falou, parabéns, boa sorte, você vai conseguir, você já conseguiu. E acima de tudo, você não só conseguiu uma casa nova e contrato, sim, você conseguiu amigos. Porque essa casa vem com muitos amigos, muitas pessoas que vão estar te abraçando, entendeu? Vão estar te apoiando, você merece isso. Você, a tua equipe e o teu coração, que esse coração que eu ouço as pessoas falando, que sabe, é grande pra caramba, você... Quantas vezes eu te falei que eu fico ouvindo, vendo, sabe, via muito você e você falando para as pessoas, olha, o que é isso? O que é que significa isso? Porque o seu público precisava saber de tudo, essa linguagem. Você tem a linguagem do povo. Você fala com o olho, você fala com as lágrimas, você fala com o sorriso, você fala com o coração. E realmente a gente estava precisando disso. Eu acho que... A Rede Globo sabe muito bem o que fez, sabe? Fez mais um super gol, sabe? Marcou um super ponto no placar. E esse gol é você, Ana. Eu quero agradecer pela porta de entrada. Eu acho que não podia ter melhor porta do que essa, né? É, de eu estar aqui do seu lado. E, o carinho da sua produção, da Marlene, né? E é uma super porta de entrada, contando com esse carinho, com essa competência e com esse coração que vocês estão abrindo para mim aqui hoje. Obrigada, obrigada, obrigada. Obrigado, Deus! Eu nunca achei
queria que a gente pudesse ficar tão pertinho. Eu sempre estava olhando você pela televisão, longe. Ai, ai. Obrigada. Vocês são lindos. Eu imaginava. Agora eu vim conferir. Todo mundo. Obrigada. Obrigada. Olha, o meu público é considerado um público mais alegre que tem. Mas esse público, quando eu falei o teu nome, eles gritaram, eles ficaram não só alegres, estou só vindo aqui, mas eles, acho que se eles pudessem, todos eles darem um abraço, acho que eles te davam. E eu falo isso em nome do pessoal da maquiagem que soube que você estava vindo, todo mundo falou que bom! E desde a rondinha do camarim, todo mundo, a portaria, é um carinho mesmo, é muito emocionante. Todo mundo, sabe? Eu estava com muito medo. Não é verdade. Fique, não, mas eu tô me sentindo quase em casa. Você já está. Vou tá. Sorriso e alegria da Ana Maria Braga sempre, porque ela tá aqui no nosso Plim Plim, tá aí na sua casa. É o melhor pra você, viu? Só pra você. Boa semana pra vocês, tá? Segunda-feira boa, gostosinha, maravilhosa, chocante, relax. Terça-feira legal, quarta-feira já fica contando nos dedos, porque quinta-feira tá logo aí. Dormiu, acordou, hoje é quinta. Sexta já tá com cheirinho de sábado. Sábado vocês já vão poder relax no nosso parque. Mas domingo,